Meninos e meninos, boa tarde. Sou Anitta 1. Estou aqui para nós dar continuidade no nosso bordado. Olha como tá ficando bonito. Tá ficando muito bonito, né? Ó. Eu fiz na linha nele. Vocês vão precisar da tesoura, precisar de agulha, agulha de costura. A linha lilás que eu tô fazendo, mas vocês podem fazer em qualquer linha cleia que vocês tiverem aí, tá? E vai precisar também do tecido, né? O tecido meu tem 38 de comprimento com 17 de largura. Olha como ficou bonito. Fica bem bonito, né? Vocês podem fazer muito mais comprido, né? Faz mais comprido, faz mais largo, né? Aqui nós vamos dar continuação dele, porque tem ainda falta alguns detalhes para terminar ele, tá? Olha aí que bonito que ficou. Ficou muito bonito, ó. Aqui o começo, ó. Comecei aqui, ó. Essa linha, nesses quadrinhos do meio, é o primeiro vídeo, já mandei pro canal. Para vocês assistirem e fazerem aí na casa de vocês, tá? Aí vocês podem fazer no tecido, pode fazer na própria a toalha, né? Aí fica muito bonito também. Olha que lindo que ficou. Chegar mais perto para vocês verem, né? Dá para vocês contar os pontinhos, contar os pontinhos. Fica muito bonito. Se vocês gostarem do vídeo, dá um like para mim, inscreve no meu canal, compartilha com amiga e amiga, disca lá no sininho para todas as notificações, faça os seus comentários, Deus abençoe a todos, um beijo no coração de cada um. Faz o bordado aí, se quiser fazer dessa cor, pode fazer. Se você tiver sobrinha de linha também, pode ser qualquer linha cleia de bordar, né? Vocês faz. Né? Se quiser fazer dessa cor, pode fazer também, tem problema não. Fazer desse modelo aqui, pode fazer, tá? Olha como ficou bonito. Se vocês não quiserem fazer essa do meio, faz só essas uma, parece uma estrelinha, ó. Fica muito bonito também. Só que daí faz uma lonjinha da outra, né? E fica bonito, ó. Fica lindo, né? Ó. Faz aí, para bordar no toalha lavado, toalha de banho, toalha de rosto, né? Guardanapo, onde vocês escolhem aí, é onde vocês der ideia de bordar e fazer, vocês fazem, tá? Aí, aprende, né? É muito gratificante aprender para fazer para você mesmo, né? Qualquer bordadinho custa um dinheirinho, né? E vocês podem vender também para ganhar um dinheirinho extra, né? Para vocês. Fica muito bonito, né? Aí vocês vende a faixinha ou vende pessoa pedir a toalha, vocês fazem na toalha, né? Aí vocês cobram mão de obra, essa pessoa dá a toalha. Se for com a toalha de vocês, vocês cobram a toalha e cobram mão de obra, né? E o trabalho de vocês, vocês têm que cobrar. Eu vendo muito faixinha, né? Deus abençoe a todo. Um beijo no coração de cada um.